Esse trator tá com o radiador furado. Aí quando ele fica igual agora, se for uma semana parado, aí vai bastante água. Mas trabalhando mesmo ele vaza pouquinho. E aí galera, beleza? Vamos colocar uma 6ão para trabalhar mais um dia. Galera, choveu aí, atualizar vocês, porque vocês estão vendo os vídeos aí tudo em sequência, né? Mas atualizar vocês, galera, choveu uma semana, calma aí, olha o barreiro, aí. Então eu acho que hoje vamos só patinar com esse trator, mas eu preciso trazer a grade do meu primo, preciso trazer ela embora. Então, já que nós vamos lá na roça, vamos experimentar subsolar um pouco, porque agora choveu, agora não vai estar a terra tão dura, né, igual tava. Então vamos tentar subsolar hoje, beleza? E daí tinha uns comentários aí que eu não olho o nível do óleo, cara, do trator. E tá aqui, galera, ó. Só que eu precisava de um pano aqui, né, mas não tem, então vai o dedo. Ó, o nível é aqui, ó. Tem essa marca que fizeram, né, mas enfim, o nível. Quando eu comecei a silagem estava aqui, ó, no máximo. E agora tá no de baixo, então... bom demais da conta. E como esse trator vai vir uma coisinha nova para ele, vai ter que ser trocado tudo, óleo, filtro e tudo mais. Vai já? Galera, contar uma coisa pra vocês, hein? Enquanto eu vou indo pra roça, muitos falam, ah, cara, coloca um paralâmpada, para-choque, coloca peso, coloca isso, coloca aquilo. Só que, galera, é caro, velho. É muito caro essas coisas. O choque tá desligado ali. Então, não é de uma hora pra outra, cara. Demora pra fazer as coisas. Ó, tem tudo choque aqui, ó. Só conseguir um escape, ó. Beleza. Vou só esperar meu pai. Então, galera, demora as coisas, cara, pra gente conseguir dinheiro e tudo mais. Então é fácil falar, tipo, faça isso. Mas não é... não tem dinheiro assim pra rasgar dinheiro, galera. Então, trator é caro. Vai vir uma novidade pra vocês, pra ele aí, porque eu consegui uma parceria. Eu não falei nada ainda, porque não é 100% certo e tudo mais. A hora que tiver em mãos, tudo certinho, aí eu oficializo pra vocês, beleza? Mas é isso, galera, vim fazer as coisas nesse trator aí com mais urgência, digamos assim. É só nessa base, só na base da parceria, beleza? Palanca não? Assentou bem a terra, né? Assentou bem a terra já.
só folha larga também, né? Ela passou depois que foi feita a cerca? Hã? Lá embaixo eu esqueci, galera, de voltar com vocês, cara. Desculpe. Na hora que tava terminando de subir ali que fui me lembrar de colocar a câmera pra gravar. Sei não, se não vou ter que alinhar de novo. Hã? Não, pai, não, se não entrou, não tá alinhado, não vai encaixar. Eu vou ter que alinhar de novo. Tem que entrar bem retinho. Ó, distância, calma aí. Ei, colocar na furação de cima, que daí o subsolador baixa mais. Não, não é esse pino aí não, pai, não aguenta isso aí. É o nosso pino do engate. Levanta um pouco. Aí, mano. No meio. Baixa mais. Já baixou, vai ter que andar com o trator agora. Embora você põe isso. É isso aí. Deixa eu ver se tá gravando aqui. Tá gravando. Deixa eu erguer pra sair do chão. Aí, ó, ele corre mais pro pai apertar. Esse ali não aperta mais. Tá bom, não precisa estar bem firme também isso aí.
Só que ó, erguendo tudo quase que não sai do chão, ó. Agora com essa nova regulagem, né? Vamos ver. Segundona até achar o ponto, né? Vamos ver, galera. Fazer o fio de lomba. Ó a égua lá, ó. Vamos ver. Vamos baixar isso aqui. Vamos ver como que ele vai trabalhar. Duchado no chão, aí ó. É aqui. Aí ó, pronto. Essa é uma altura boa. Ou não.
vai querer esticar um pouco o terceiro ponto pra afundar mais a traseira ou tá bom assim? Senão ele não vai afundar, né? Chão muito socado. Vou ter que pegar a dianteira mais do que a traseira. Não, mas tá bom, já soltando um pouco a terra, fazer isso todo ano, vai soltando. E essa corda que eu achei aí? Ó a corda, ó, arrastando aí, ó. Aí, achamos uma corda já, ó. Já deu lucro.
quebrar, tirar a trava lá, galera, ó. Limpe aqui. Pra quê? Aqui, ó. Hã? Já travou? Tá indo bem, continuar assim, né? Tem que estar limpo aqui dali. Detectador a terra, galera, só na terra desarmou o pé de pato. Não tinha raiz, não tinha nada.
Mas aí não sei se vai fincar no chão daí, pai. Mas tá ficando demais. A frente? Eu tinha que achar, eu não tô achando ainda. Eu não tô achando, ó. Aqui. Ele voltou a levantar. Essa altura tá bom. Aqui baixa mais ainda. Então tudo baixado. Calma. Tudo baixado aqui. Eu quero que mantenha nessa altura. Não vai. Ó, calma aí. Aqui. Se baixar tudo aqui, ele não vai. Aqui ele não vai abaixar mais. Tá, é trabalhando só, não adianta. Não, aqui ó, deixa aqui. Já basta mesmo. Vamos ver. Ah, Agora ficou melhor. só que agora não crava, ó. Tem que entrar na terra fofa pra poder entrar. Tem que limpar bem, sim. Vai escapar não, tinha que limpar melhor. Pronto.